Fala galera do YouTube, CP aqui na área trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje eu vim fazer o review dessa plaquinha. Não é um review porque já tem tanta gente que já falou dela. Eu vou fazer só um vídeo mais ou menos, tá? Porque já muita gente já falou. Vou só tentar complementar o que a galera já fez aí, porque senão vou ficar chovendo no molhado. Então essa é uma plaquinha, né, muito famosa na internet. Ela nem nome tem, ela se chama USB 3.0 Video Captura, né? Então o modelo dela lá é 3D alguma coisa, nem modelo tem porque como é fabricada na China, cada um bota um nome diferente. E ela tem algumas coisas interessantes que eu vou mostrar aqui para vocês. Primeira coisa, entrada HDMI e uma saída HDMI. Nem sei por que põe entrada aqui e essa aqui tinha que ser o contrário, né? A primeira tinha que ser entrada. Mas tudo bem, entrada HDMI e saída, ou seja, você pode entrar e ver no monitor que você está, né, e fazendo, né? Por exemplo, se você quiser pegar um videogame, jogar no monitor que você está vendo, muito bom. E aqui também ela tem USB 3.0, né, que transmite mais velocidade nos dados. Nós temos aqui para fone de ouvido, ou seja, se você quiser colocar o fone de ouvido aqui, você coloca. E se quiser colocar o microfone aqui direto, também você coloca. É uma plaquinha muito simples, muito fácil, muito rápida. A gente já vai ensinar vocês. O que mais importa para mim é ensinar no software. Que eu senti falta das pessoas falando é como que faz isso aqui funcionar no seu software. Ela funciona em diversos softwares. OBS, o software Action, né? Até o próprio gravador do Windows usa, tá? Só que tem um negocinho que você tem que ativar para funcionar o HDMI, né? Então, se você pôr isso aqui no videogame e entrar no seu computador, o som dela não funciona. Então, você tem que ativar um negócio que eu vou mostrar para vocês também nesse vídeo. Mas antes de mostrar, essa aqui é a terceira placa que eu tenho, tá? A primeira placa que eu tenho é essa aqui, ó, a Vermedia, né? Essa aqui eu tenho há muitos anos, quando eu comecei o canal, excelente. Só que tive um problema também. O áudio do jogo não estava sendo transmitido por HDMI, tá? E hoje eu vou até testar, né, se usando esse método que eu uso nessa nova placa também não funciona essa, tá? E essa é uma placa 1080, ou seja, você não pode jogar 4K com ela e ela dá no máximo 30 quadros, pelo que eu me lembro, tá? Mas é uma placa que eu usei muito, muito boa, ela grava nela mesmo, nem precisa de você pôr no computador, você pode pôr um chip aqui dentro e gravar nela mesmo, tá? E tem essa aqui que é a última placa que eu comprei, que é a Game Ultra, tá? Uma placa excepcional, só que teve um problema. O Windows não tá reconhecendo ela. Você coloca ali o botão, ela acende, tá? Isso quer dizer que ela tá funcionando. Você coloca o HDMI, ela fica azul. Só que na hora de dar a imagem, né, ela não funciona. Qual que é o problema básico? É que todas as placas de captura, o Windows reconhece como se fosse uma webcam, tá? Como um sistema de vídeo. Então, às vezes dá um bug no Windows, principalmente no Windows 11, que ele não reconhece a placa de captura, tá? Ainda não saiu a correção para isso. Quando sair, eu volto com vocês, vou deixar guardadinha. De repente para frente aí tem alguém que traga uma solução. Mas o vídeo de hoje não é sobre essas placas, é sobre a 4K, né? Essa aqui que eu vou falar. Beleza? Vou guardar essa aqui no cantinho, porque não me interessa falar dessas outras placas. Vou guardar por aqui. Pessoal, é o seguinte, essa placa aqui, ela é muito boa para 1080 e 60 fps, tá? Então ela até recebe, né, a imagem quando chega 4K, ela chega até ela recebe, né, 4K 60 fps, de boa. Você pode trazer a imagem do seu PC, da sua câmera, do seu computador, ela vai chegar aqui e vai receber. Quando sai é que sai com menos resolução. Na hora de chegar ela recebe, porém, na saída, ela só consegue 1080, 60 ou 30, nem sei se é 60. Porém, no OBS, a gente faz um chamado upscale, que a gente finge que está a 4K, então a gente pode aumentar, esticar a imagem, mas aí não é 4K, é esticar, né? E aí você consegue usar ela também para sair 4K esticado, né? Beleza? Bacana? Então, uma plaquinha muito interessante, paguei R$130 nela com frete grátis e me atendeu. Hoje eu vou usar ela aqui na câmera, tá? Mas você pode usar ela no computador, você pode usar ela para o seu notebook, para o seu videogame, para qualquer coisa que você quer
trazer a imagem para dentro do computador, você pode utilizar ela. Eu vou já usar hoje na câmera, porque uma das coisas que as mais pessoas procuram é como levar a imagem da câmera, né, do celular. Então a gente vai fazer vídeos nesse sentido aí, tá? Hoje eu vou usar na câmera ligado no meu computador. Então fica comigo aí que o vídeo tá demais, simplesmente demais. Então sai não, hein? Beleza, pessoal. No exemplo de hoje, eu vou fazer uma gravação da minha câmera, né? Ela tá aqui, não vou virar muito aqui porque é da luz, tá? A minha câmera tá aqui, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer uma gravação. É uma das coisas mais comuns usar a gravação que sai aqui para jogar dentro do PC. Como é que eu vou fazer isso? No meu caso da minha Canon, ela tem esse adaptadorzinho aqui que eu comprei, que eu transformo HDMI, deixa eu tirar aqui que é difícil, ó, HDMI em mini HDMI, tá? Olha aí, transformou. E aqui ela tem uma entrada mini HDMI. Vamos colocar aqui, ó. Pronto, já coloquei aqui na minha câmera. Você tem que fazer algumas regulagens aqui na câmera, tirar o foco manual, tirar o foco automático, botar em foco manual, tirar as informações da tela. Eu não vou explicar isso hoje aqui não, porque eu vou ter um vídeo na descrição que eu explico como é que eu faço isso, né? Eu deixo a tela limpinha aqui. No caso da minha 80D, dá para fazer isso. As câmeras mais antigas não faz não, tá bom? Beleza, tudo pronto aqui para a gente fazer a captura da câmera. E agora a gente vai fazer o seguinte. Como vocês estão vendo, essa placa de captura, ela tem aqui no fundo dela, ela tem HDMI input e HDMI output. Eu não vou precisar de um monitor externo. Se eu quisesse, eu poderia usar um monitor externo, mas não é o caso de hoje. Eu vou pôr a minha câmera ligada aqui na entrada input, tá? Qual que é o objetivo de fazer isso? Por exemplo, fazer uma live. Eu quero fazer uma live com minha câmera, eu vou usar esse sistema aqui, tá? Beleza? E agora eu vou jogar a minha saída USB 3.0, que vocês estão vendo aqui, eu vou usar no meu computador, tá? Eles já mandaram pra gente esse cabinho azul, que dizem que tem uma transmissão muito boa, tá? Eu fiz alguns testes, a transmissão até que é um pouquinho melhor que os cabos normais, tá? Beleza, tu vai conectar esse sistema, né, que vocês estão vendo aqui, você vai conectar no seu computador. Ele vai fazer um barulhinho, vocês não vai dar para ouvir não, mas vocês vão ver o barulhinho aqui, ó. Cadê o barulhinho? Ué. Não fez, da primeira vez fez. E tem uma luzinha vermelha aqui, ó, né, aqui dá para ver uma luzinha vermelha, e aí você já sabe que está conectado, beleza? E agora a gente vai fazer os nossos testes aqui, beleza? Então, vamos embora que eu vou mostrar para vocês o que, que nós vamos fazer. Eu vou precisar tirar a câmera aqui para mostrar a tela, então vem comigo. Beleza, pessoal, então, olá, ligado na câmera, vem aqui, ligou no computador. Agora nós vamos configurar o sistema, tá? Eu vou entrar aqui no OBS. Bom, antes de entrar no OBS, certifique-se de que você está com a câmera ligada, beleza? Senão não vai funcionar. Eu vou entrar aqui no OBS, beleza? Simples assim. E agora eu vou vir aqui, ó, e vou adicionar uma cena. No caso aqui eu já adicionei uma cena para a gente fazer o exemplo, chamada cena 2. E você está vendo que aqui está vazio porque não tem nada. Eu vou adicionar aqui um sistema de captura de áudio, de vídeo, né? Então, sistema de captura de vídeo. Eu vou colocar aqui o nome da minha câmera, que é 80D, para entender que é ela, e vou adicionar. Beleza, adicionei a 80D. Aí você vem aqui, ó, em sistema de USB. Pronto, USB, tá? Ah, por que que não tá funcionando? Porque provavelmente a câmera desligou, tá? Então vamos ligar ela ali para ver se ela funciona. Então eu aperto aqui o botão da câmera, tá? Vou ligar novamente. Isso. Antes de conectar lá, é importante a gente colocar aqui o tempo de para ela não desligar sozinha. Mas aqui até 4 minutos dá para mostrar o que eu quero, tá? Ah, eu queria mostrar também a luzinha vermelha que mostra que está tudo conectado, tá bom? Então vamos lá, vamos abrir de novo. Aqui, 80D. Vamos ver se é ela mesmo. Ó, tô passando a mão ali. Tá vendo? É ela mesmo que tá funcionando. Como eu tô virando pro PC, ela tá capturando.
E olha que imagem linda que está sendo capturada aí, maravilhosa, né? E agora a gente pode fazer algumas configurações. Primeira configuração que você tem que fazer sempre, não pode esquecer. Você vai vir aqui, ó, apertar configuração de propriedades e você tem que colocar o áudio para sair também no HDMI, porque se você não marcar para o áudio sair no HDMI, ele não sai, tá? Então você vem aqui embaixo, seleciona essa opção, usar dispositivo de áudio personalizado. Quando você clicar, vai descer um pouquinho aqui, você desce de novo e vai estar marcado aqui, ó, o áudio da interface de áudio do USB. Aí, automaticamente, o áudio do HDMI será capturado, seja do seu PC, seja do seu notebook, seja do videogame, seja da câmera, automaticamente já vai capturar e aparecer uma faixa de áudio como vocês estão vendo aí. Tá, CP, como é que eu faço para gravar? Gravar é a mesma coisa, você vem aqui em configurações, tá? Vai escolher aqui, ó, dentro da sua faixa de vídeo, vai personalizar aqui o seu vídeo. No caso desse monitor, ele é 1080. Se eu tivesse usando um monitor maior, eu poderia pôr. E eu vou fazer a minha gravação em 1080. CP, dá para aumentar? Dá. Ele faz um upscale, aumenta. Só que é o famoso esticar. O FPS aqui já está no 60 e está pronto para gravar, tá bom? Beleza? Então fechou, o sistema aí está funcionando maravilha. Olha que beleza aí. Olha que beleza, né? Fazendo seus vídeos aí numa plaquinha muito baratinha, né? De R$130 para 1080, perfeito. Por 4K nem tanto. Ela não aguenta tanto porque não pode cobrar tanto da bichinha de R$130, né, pessoal? Mas tá fazendo aí, ó, vai servir ótimo para gravar minha câmera, para gravar ali um console, maravilhoso. Beleza, pessoal? A única coisa que você tem que lembrar é que tem que ativar o áudio da plaquinha, tá? Porque ele vem automaticamente desativado. Se você pôr seu videogame lá, ele não vai capturar o áudio. Por que que não dá pra capturar? Tem que ativar ali, você desce lá embaixo, né? Ativa o USB 3.0 e show de bola. Cara, gostei demais da qualidade gráfica, da plaquinha tá funcionando muito bem, tá? Ela não grava em 4K, mas ela recebe o 4K e joga no 1080 para você e tá bom demais, tá bom? Pessoal, se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Até a próxima, valeu e fui!